Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no GamerLilGames. Games. Mais uma vez, seja bem-vindo. Que alegria recebê-lo aqui, galera. É o seguinte. Um, a Ubisoft acaba de disponibilizar, na verdade, algumas horas atrás, né, uma demonstração do parkour da Naue em Assassin's Creed Shadows. Muitos de vocês mandaram mensagem em tudo quanto é lugar. Eu tinha visto, galera, mas eu não tinha como é, parar né, a estreia que a gente estava fazendo agora há pouco. Aliás, se você não viu o nosso vídeo de Black Myth e o Kong, no qual nós estávamos ali reagindo à história né? da parada toda, dá uma olhada, é um vídeo muito legal. Eu vou deixar no cardzinho aqui no final também para que você possa ver. Então eu não tinha como parar aquela estreia, então eu tô gravando agora a minha reação. É, na verdade, eu já vi, né? Eu vou estar tá mostrando para vocês caso vocês não tenham visto e vou dar a minha opinião. Talvez minha opinião não agrade todo mundo, não sei, mas eu já tenho uma visão em relação a isso aqui. Mas vamos lá, deixa eu mostrar para vocês para ver do que eu tô falando, né? Para vocês saberem o que eu tô falando. Ó, aqui tá. Aqui, ó. Uh, gancho de agarrar, cambalhotas, mova-se rapidamente uh, pelos telhados com os novos movimentos de parkour da Naui. E aí a gente tem isso aqui, ó. Vou colocar aqui do início. Vamos lá. <laughs> Bom, vamos lá. A primeira coisa que eu tenho para comentar aqui com vocês é que o cenário tá belíssimo, né? O cenário, a vegetação, as árvores ali se movendo, todo o fog, né, que a gente vê na área toda. Isso tá muito, mas tipo assim, muito bonito. Cara que falar que isso aqui tá feio, que o gráfico, né, tá feio, mano, você tá errado. Tá bonito pra caramba. Mas o negócio aqui é o parkour. E eu não gostei, não. Galera, eu não posso mentir pra vocês. Eu não posso falar que gostei de um bagulho porque alguém gostou e. Não, eu não gostei. Eu, eu tenho que ser sincero com vocês, entendeu? Quando eu gosto de um bagulho, vocês me conhecem. Vocês sabem que eu venho aqui e falo, falo, falo e. Nossa! E... Eu sou muito expressivo, né? Minha mulher mesmo fala, cara, quando você gosta de uma coisa ou quando você não gosta de alguém, você não consegue disfarçar, meu. Disfarça, eu não consigo, entendeu? E assim, galera, uh, o, que que eu, o que que eu tô vendo aqui? Ele tá me parecendo muito lento, sabe? Ele tá me parecendo muito lento e ao mesmo tempo, scriptado, duro, sabe? Parece que, ó, isso aqui ficou melhor, ó. Tá vendo esse salto que ela dá aqui? Ficou melhor do que no vídeo que a gente fez. Eles puliram isso. Mas todo esse lance de pirueta parece ainda que ela chega num ponto, para, e aí ela dá a pirueta. E não precisa dar a pirueta em todo momento. Eu tô rabugento? Talvez. Eu tenho jogado muitas coisas e talvez o sarrafo pra mim tenha subido um pouco mais. Mas a impressão que eu tenho é que a Ubisoft ainda não... Conseguiu acertar de novo na fluidez do parkour que nós temos no Unity. Embora esse lance de das piruetas dela ser muito legal, cara, tá muito excessivo. Tem, tem muito! Ó, aqui mesmo, ó, ao invés dessa pirueta que ela acabou de dar aqui, ó. <laughs> ó aqui, ó, cadê? Ela já tinha dado duas piruetas ali. Aqui, ao invés de dar essa pirueta de novo, ela poderia só pular com os braços abertos, assim, ó, que nem o Arnold faz, tá ligado? Ou aquele pulo que ele dá com os braços e com as pernas abertas. Não sei, entendeu? Tá faltando, na minha opinião, mais varia variações, variedade, é? De assets, de movimentação. Claro, vimos apenas 35 segundos de um jogo que vai ser gigante, aparentemente. Mas a minha impressão aqui não tá boa, sabe? Ainda para mim tá. Ah lá, ó. Não... Tem lugar que não precisa da pirueta, velho. <laughs> Parece. A impressão que eu tenho é que a única animação que ela tem é o da pirueta, saca? Ó, ela começa aqui, dá uma pirueta. Repito, isso não é ruim. A pirueta é um charme aqui. Só que se toda hora só ficar fazendo isso, fica ruim. E eu tô achando que tá muito lento, cara. Sabe? Eu, eu ainda acho que essa pirueta, ela tá lenta. Ela não tá acompanhando a mesma velocidade da corrida. Sabe? Mano, eu tô falando besteira? É só eu que tô enxergando isso? Eu acho que não, porque se a gente olhar lá nos comentários, né? A gente vai ver que tem mais pessoas também percebendo a mesma coisa. Já vou mostrar para vocês, mas ó, olha aí, ó. Beleza. Ó, pirueta de novo. Aí isso aqui, ó, ficou melhor do que da última vez que a gente viu. Gostei. Os matos se mexendo ali no fundo e o fog, mano, tá maravilhoso. Ó, isso aqui foi legal, esse lance dela pegar assim e não colocar os pés, né? Ela só vem assim, pula assim, isso aí foi legal. Olha lá, ó. né? Mas é aqui pirueta de novo. Aí pula aqui, pirueta de novo. Essa pirueta aqui, a impressão que eu tenho nessa pirueta aqui, ó, é que o corpo da personagem, durante a pirueta, ele é até jogado um pouco pra frente pra cair certinho ali na casa. Mas teoricamente, mano. Galera, eu não, eu não sou parkourzeiro. Eu não entendo de parkour, tá? Eu só tô falando o que eu tô vendo, gostando e não gostando. Mas, cara, é possível você pegar e dar uma pirueta desse jeito de um lugar tão longe se ela for cair no chão aí para mim faz mais sentido né que nem no vídeo anterior lá antigo que ela dava uma pirueta sem cair no chão fazia mais sentido mas aqui ela tá dando a pirueta para cair do outro lado lá no bagulho e a impressão que eu tenho é que o corpo dela é jogado para frente Olha ah lá não sei mano não sei pirueta de novo Uma coisa que parece melhor aqui é o lance da. Da roupa dela, né? Não ficar daquele jeito louco que ficava que nem naquele primeiro vídeo. Parece que já deram uma polida nisso. Aí ela sobe. Assim, eu olhando esse jogo, galera, a minha boca, sinceramente, baba de vontade de jogar isso aqui. Isso aqui deve estar tão gostoso de jogar, furtivar, fazer os esquema furtivo com ela, que eu fico doido, tá ligado? Mas eu não vou passar pano, não. Se eu não tô gostando de um elemento ou outro, eu tenho que falar. E de tudo que eu tô vendo aqui, olha, mano, as árvores mexendo, que coisa linda, mano. As nuvens, cara. Mano, tá muito bonito, tá muito bonito. Artisticamente eu não tenho o que falar, mas a movimentação para mim ainda tá esquisito, dá para polir um pouco mais. Bom, nós temos alguns meses aí. O jogo lança em novembro, né? No meio de novembro, então, Ubisoft, dá tempo. E a gente sabe que. Olha, mano, aquele fundo. A gente sabe que quando eles querem, mano, eles fazem. Porque a gente viu lá a Ubisoft. Quebec? Não. A Ubisoft Bordeaux. O carinho que eles tiveram com o Mirage. Quando a. a... E com a comunidade, né? Quando a comunidade começou a reclamar do parkour. Ô, oh, meu, não tem isso, não tem aquilo, não tem isso, isso, isso. Velho, nos meses que se seguiram pós-lançamento do Mirage, eles mudaram, eles deixaram o parkour mais rápido, adicionaram o back e o side eject. Então assim, dá para fazer. Eles são os pais do bagulho, mano. Eles têm os código todo. Então dá para fazer se eles quiserem. Eu espero que eles queiram, né? Que eles ouçam o feedback da galera e deem uma uma naturalizada nisso aqui, porque para mim ainda tá um pouco esquisito. Inclusive eu coloquei aqui, ó. Eu comentei aqui, né? Eu falei, ó, oh, mano, tá, tá estranho. Dá para pular mais, me parece lento e escriturado. Aqui eu acho que a galera comentou alguma coisa aqui também, ó. ó. Pior que eu tive essa impressão também, tipo a boneca, ela tá seguindo passos de dança e obrigatoriamente ela terá que fazer aquilo para pular, né? Dá a impressão disso parece que não vai resolver até o, até adicionarem o pulo manual as animações estão tendo de que primeiro detectar a borda é isso mesmo mano é exatamente o que esse cara falou aqui ao miner ó parece que ó a, o personagem ele tá tendo que ir andar na hora que ele detecta que é uma borda aí ativa a animação de pular saca não sei bom em alguns saltos parece que ela flutua ah lá ó que é o que eu tinha falado do lance dela ser jogada para frente então, tipo assim. Sei lá. Sei lá. E ninguém é obrigado a concordar comigo, tá, galera? Pelo amor de Deus, tá? Isso aqui é só a minha opinião. Pra mim, dá pra. Me... Na minha opinião, dá pra melhorar, tá? Uh, ó, ó a galera do PlayStation Game Size aqui, ó. Precisa ser mais polido. Mais 90 dias até o lançamento, então tá tudo bem. Mal posso esperar. Uh, aí o carinha comentando aqui, deixa eu ver. Não sei o que ele tá comentando aqui. Realmente, uh, espero que eles removam as animações reutilizadas do Valhalla toda vez que o ritmo quebra. Olha lá, toda vez que o ritmo quebra. Então faz sentido de novo aquilo que eu falei. Tá quebrando o ritmo da corrida, entende? Talvez seja essa a estranheza. É que às vezes eu não sei falar, mano, mas é, ela vem num, numa pegada, na hora que chega ali, ela para e aí ela faz a ação, entendeu? Isso para mim tá estranho. Uh, deixa eu ver. Alguns estão tá falando que não precisa de polimento, que tá muito louco. Uh, deixa eu ver mais aqui alguns comentários. Deixa eu ver. Uh, muito mais suave do que a revelação para frente. Os flips ocorrem com muito mais frequência e sua animação de sprint em viga foi alterada para ser mais rápida. Seria incrível se as transições de animação entre corrida e flip pudessem. É isso, ó. Tá vendo? Mais um batendo na mesma tecla. A quebra rítmica entre a corrida e a animação do salto. Olha lá. Seria incrível se as transições de animações entre corrida e flips pudessem ser ajustadas um pouco. Há uma... Ah lá, mano. Aí, mano. Eu não tô louco. <laughs> eu não tô louco, entendeu? Tem mais gente vendo o que eu tô vendo, ó. Há uma pausa de quadro estranha ali. Entendeu? É isso, mano. É isso. Tem bastante gente que tá achando muito louco. E tá tudo bem, mano. Tá tudo bem. Cada um tem uma percepção, entendeu? Eu tô vendo assim. Para mim, não sei, mano. Não sei, pra mim, pra mim tá estranho, velho. Eles usam o movi set guiado ainda, o mesmo do Valhalla e Mirage é triste, mas tem conserto, eu acho. Cara, é, é, é isso. É isso, tá? Eu quero saber de vocês o que, que vocês acharam. É... Repito, o que eu sempre falo aqui: a minha opinião não é lei pra ninguém. Mano, se você discorda do que eu tô falando, pode falar abertamente, não tem problema, Kalil. Olha, cara, eu acho que não é bem assim, ó. Veja por esse ângulo. E só alegria, tá bom? Comenta aí, se você concorda também, comenta. Eu quero saber a sua opinião. Na minha opinião, tá bonito tudo que eu tô vendo aqui, mas ainda assim o parkour ele precisa pim, de uma pintadinha ali de carinho, tá bom? Beijo no coração, sucesso. É nóis, galera. Valeu!